Programa Estilo chega agora na S5 Calçados, sempre com muitas novidades. E o programa de hoje, em especial, a gente vai mostrar para vocês as promoções que você encontra aqui na loja. São muitas. Olha que lindo esses sapatos. Todos esses, uma liquidação para lá de especial, R$ 99,90. É uma variedade aqui, tem as rasteirinhas também, olha que lindas. Gente, sapatos para todos os gostos, todos os estilos, você gosta de salto baixo, salto alto, Anabela, coloridos, um pouco mais discreto, enfim. Tudo isso você encontra aqui na S5 Calçados no Shopping JL. Uma liquidação, olha aqui, precinho R$ 99,90, sapatos lindíssimos. Agora, se você gosta de conforto, preza aí por um sapato um pouco mais baixo, a gente também tem a liquidação aqui das rasteirinhas e desses sapatos com saltos um pouco mais baixos, né? Esses aqui, olha só, liquidação aqui, R$ 79,90. Isso mesmo, olha só as opções, esse com vermelho aqui, esse um pouco mais nude. Tem esse aqui também, ó, com detalhe aqui em laço, com pérola, olha que graça. Para você aí que trabalha o dia inteiro, quer um sapato confortável, baixo, você que preza mesmo por conforto, também encontra aqui liquidação R$ 79,90. Mais uma promoção para a gente é os sneakers, isso mesmo. A loja separou aqui um editorial especial para você, só de sneakers, com preço de R$ 99,90. Várias opções você encontra aqui na loja e você vai dar uma olhadinha no editorial aqui da S5 Calçados. That's the way you act, give me something. I need your love, I need your love, I need your loving. You got that kind of medicine that keep me coming. My body needs a hero, come save me. Something tells me you know how to save me. I've been feeling real low, oh I need you to come and rescue me. Come alive!
fala do editorial, a gente sabe que os sneakers são a febre da estação, né? Vai continuar agora durante o verão também. A infinidade você encontra aqui muitas peças. Gostou do editorial? Venha pra cá e confira tudo isso de perto. Tem muitas promoções pra você. Não perca seu tempo. Você pode comprar ainda na promoção com uma facilidade incrível. Você pode comprar hoje, pagar somente ano que vem. Isso mesmo, cheque para 8 de abril. Muito fácil, né? E ainda parcelam 4 vezes o preço de à vista, hein? Corre pra cá, 5 calçados esperando por você.